Boa noite, cá estou eu aqui tentando entrar no meu próprio YouTube. Tudo bom, pessoal? Deixa eu baixar aqui os volumes para a gente poder localizar a TV Ateliê em casa. Olha aí. Carl Schmidt Hotluff é o nome do nosso artista de hoje. Tá dando somzinho, deixa eu ver. Olha, uma pronúncia boa que eu botei. Tô eu aqui, ó. Muito bem. Cá estou eu. Interessante, não? Muito interessante. Vamos lá. Vamos ver logo o trabalho do Carl Schmidt Hotluff, que este artista é um artista que muita gente não conhece, né? Muita gente não sabe quem foi o Carl Schmidt Hotluff. Algumas pessoas talvez se lembrem que eu, nessa terça-feira, agora, falando sobre expressionismo alemão, né? Um dos artistas desconhecidos, que quase ninguém conhece, pelo menos aqui no Brasil, muita gente não conhece, mas que eu citei, foi o Carl Schmidt Hotluff. Ele botou esse Hotluff para juntar com o nome dele, que ele achava muito simplório, né? Carl Schmidt, aí botou Hotluff. A maneira dele se... E aí ele começa a estudar arquitetura. No início do século XX junto com aqueles caras que eu citei, né? Kirchner, Emil Nold, Miller e outros, fundo Diebruch, que é a ponte. Bem no iníciozinho, né? Do século XX, 1905. Né? Como diz... O texto que eu peguei aqui é o que o grupo propunha: a união dos elementos revolucionários em efervescência para a construção de uma frente comum. O pessoal naquela época fazia esses manifestos, esses textos definidores de grupo, né? Contra, entre outras coisas, as repercussões do impressionismo francês na confusa Alemanha daquele período. Enfim, na verdade, o impressionismo, ele tinha um quê de cientificismo, e o expressionismo não tinha nada de científico. Então é nesse sentido que há esse choque, né? Vamos lá, então. Vamos ver o Hotluff. Boa noite a todos. Cida Diniz, Helena Benedetti, Delico Rausch, Luzia Lu, Vera Polivalente, todo mundo que vieram assistir isso aqui, seja de manhã, bom dia, se for de tarde, boa tarde, se for boa noite está dado. Vamos lá. Carl Schmidt Hotluff, vamos em frente. A gente vai ver aqui pelo viés sempre da linguagem, né? Como um fundamento importante para todo artista. É fundamental a gente pensar nisso. Então vamos lá. Veja só, ele era contra o, vamos dizer assim, o impressionismo, né? Eles eram contra o impressionismo, mas ele tinha uma pintura que, se não impressionista, tem um quê de pós-impressionista, né? Principalmente de Van Gogh. Não à toa, Van Gogh foi, vamos dizer assim, a grande matriz, né? Do expressionismo, né? A gente pode ver aqui pelas pinceladas, pela textura, vamos dizer assim, bem
grossa, espessa, com marcas de tinta, né? E a sugestão, né, de fundo com essas tonalidades entre azuladas e violáceas, né, a gente percebe como ele já estava começando a criar essa coisa da expressão olhando uma paisagem. Isso é uma paisagem. Né? Gartenstrasse, cedo de manhã, ele foi cedo lá e pintou o Gartenstrasse. Quer dizer, você vê que tem até um viés impressionista. Quando ele fala que é cedo de manhã, ele está querendo dizer da luz, etc, etc. Mas já é expressionista. Aqui é jardinagem. Olha essa pintura, gente. Sinceramente. É cor pura. Cor pura. Jardinagem. Você vê, tem uma casinha, tem uma chaminé, tem esses elementos diagonais que eu não te arrisco dizer o que seja. Parece uma plantação, uma coisa assim, inclinada, né? Mas é vermelho pincelado, misturado com outras cores, em alguns canteiros verdes, marrons, indicando que tem terra, né? E, na verdade, nem parece, parece mais uma caixa, esses marronzinhos aqui, né? Parece, não parece exatamente um... Ó, olhando de perto, olha só que lindo, ó. É muito bonito mesmo. A gente pode ver que os detalhes nessa tomada aqui, a gente pode observar esses pequenos detalhes, né, de pinceladas que ele vai, vamos dizer assim, ele vai colocando lado a lado, mas mesmo assim são zigue-zagues, né? São pequenas diagonais que ele insere aqui e vai cobrindo. O fundo é um fundo branco, você vê que ele usa tela branca ao fundo, né? A gente percebe que, na verdade, esses canteirinhos aqui que ele vai pincelando, né, com tonalidades que vão desde um amarelo ocre, né? Ele usa muito ocre aqui, até passando pelo tem verdes escuros também, fazendo sombreados, né? Mas você vai encontrar também tonalidades como vermelhos, né? E azuis, azuis, você veja. Como é que pode um azul estar aqui, né? Faz sentido isso? Não parece, né? Mas ele coloca, ele agrega tudo junto. Jardinagem. Vamos lá. O computador está pensando um pouquinho. Enquanto ele pensa, a gente analisa aqui o conjunto da composição, né? Essas diagonais aqui. Realmente muito interessante isso aqui. Vamos ver aqui. Paisagem de outono. Olha só que interessante isso aqui também. Pinceladas. Isso aí, a linguagem dele faz se modificando. Gartenstrasse, jardinagem, tem um quê de impressionista, pós-impressionista. Aqui também, você poderia dizer que isso aí é um pintor de Van Gogh. Né? Você poderia dizer isso, mas não é. Não é Van Gogh. Vamos tentar dar um zoom, vamos ver se o computador vai dar aquela. Ah, tem até uma marca aqui de marca d'água que eu não tinha visto. Está tão clarinha. Né? Não gosto de marca d'água. Se soubesse, não tinha colocado, não. Mas olha só as pinceladas como são realmente marcantes, né? A gente percebe bem, né? Espessas, né? Isso é 1907, 1909. Veja como ele trabalha. Manchas. Manchas puras, né? Diluídas. Né? Eu estou mostrando, essencialmente, isso é importante que seja dito, a obra do Carl Schmidt Rottluff, mas é um trabalho de pintura, porque tem trabalhos também de gravura. A gente vai ver mais à frente algumas coisas de gravura, só para... Veja como
a ligação dele ao figurativo é totalmente, é especialmente livre. Né? Olha aqui, ó. Olha que coisa estupenda. 1909, menina com cachorro azul. O cachorro azul, né? Enfim, não sei se é uma tradução livre, não sei se esses detalhes aqui pequenos, né? Mas você não encontra muito bem o cachorro, não. Né? Olha aqui. Belíssimo trabalho, né? Realmente muito bom. As cores, né? Muito livres, né? Uma tinta manchada. Isso aqui é óleo. Com muita diluição. Esse é o trabalho aqui que eu não tenho título, que a gente viu ontem. Olha que belíssima paisagem, né? Beleza de paisagem. Né? Um trabalho cujo título eu não encontrei, de 1910. É uma ponte, né? É uma relação assim de cores vibrantes, cores complementares, verde, com esse vermelhão, aquele azul lá atrás também, fantástico, né? Em contraste com a ponte entre o laranja e o ocre, né? Marrom, terra, né? Então são cores bem acentuadas, pode-se dizer assim. Muito interessante. E essas duas figuras, né? Detalhe, então, importante também a gente ver, olha só. Olha como ele faz com uma, duas, três manchas, né? Com a mesma cor. Ele faz isso aqui, faz aqui, faz aqui, faz aqui, faz aqui, faz aqui, acabou. Com a mesma cor, ele monta as figuras andando no caminho. Casas à noite, olha que beleza. Gente, depois disso aí, a gente pode fazer o que quiser, tá? A gente fica preocupado demais. Eu mesmo me considero muito preocupado. Mas isso aqui me dá uma vibração, uma vontade de pegar um pincel e pintar, que é uma coisa impressionante. Né? Muito bonito, muito livre, né? De uma liberdade assim, estupenda. É estupenda. Benedete, eu não sei se aquele ali era aquarela, eu não tenho certeza, não. Quando de onde eu tirei, não tinha essa referência. Depois eu posso pesquisar. Aquele primeiro, né? Esse daqui, né? Cadê? Esse, né? Não sei se é aquarela. Pode ser aquarela, pode ser um óleo hiperdiluído. Eles também faziam isso. Olha esse trabalho, coisa linda. Fariseus, que coisa linda, né? Que trabalho estupendo. Que composição, né? De uma liberdade assim, a toda prova, não tem nada que, né? Fariseus. Belíssimo trabalho. O jogo de cores, né? A maçã do rosto vermelho dos fariseus, as expressões, né? Aguçadas, né? É as mãos, né? Você vê, muito sintético, ele faz pinceladas, ele faz o contorno primeiro e depois vem por cima com o amarelo, percebe aqui? Está dando para ver aqui? Olha aqui. Não existe o rigor acadêmico, fazer o fundo primeiro, depois, assim, essa. Não. Aqui não tem essa, aqui é expressão, vamos embora. É o que vem por dentro, o que vem de dentro. O Rottluff sabe bem fazer isso. E a gente vai aumentando nosso repertório. A Lua Nascente. Olha que poesia. Poesia bruta. Né? Poesia bruta. Pura poesia. E aí a gente vai aprendendo mais ainda, conhecendo mais. Veja como é importante e como é interessante o preto sobre o azul escuro. Esse azul que pode ser um ultramar. Né? Um preto por cima, pintado. Fazendo o desenho da casa, veja como isso dá uma densidade e, ao mesmo tempo, cria uma luz lá dentro, na parede. Né? É interessantíssimo. A pincelada dele, nervosa. Né? É muito bonito. Olha só. A gente vê o detalhe da pintura. Né? Olha isso.
Olha que beleza, na tela cheia. Só olhar, vamos olhar. Veja como ele faz a lua cheia, nascendo por trás das montanhas. É muito lindo, né? Essa figura, que pode ser uma carroça, pode ser um... Ele assim em vermelho, assim, sem problema, né? Muito bom. Hotluff. Carl Schmitt. Duas mulheres. Veja também a liberdade na execução disso. Tem uma pegada, em alguns momentos, meio Cézanne. Né? Tem uma coisa meio... Uma liberdade cubista, né? Ou talvez pré-cubista, poderia dizer. Mas tem aquele radical, aquele momento radical do expressionismo alemão. Aqui você sente os momentos, as tensões, os dramas, a solidão, né? Que não ocorre no fauvismo. Fauvismo francês, né? Duas mulheres, já estamos em 1912. Olha que beleza isso. É uma beleza mesmo. Que trabalho estupendo, né? Pântanos com a maré baixa, né? Na maré baixa. Trabalho belíssimo, de 1912. Olha as cores, né? É um vermelho violento, um preto violento. Cores incandescentes, né? Apenas isso. Sol sobre a floresta de pinheiros ou de pinhos, né? Tradução em alemão. Olha o sol irradiando. Né? Ele faz os raios com a mesma cor do sol e faz essa solução contorno com verde. Né? Ele fez o desenho com verde e depois veio por cima com a tinta bem diluída. Você vê que ele faz a tinta diluída aqui também. Isso aqui não é aquarela. Isso aqui é tinta óleo, certamente muito diluído com a trementina, que a trementina dá uma opacidade. Né? Muita liberdade. Muita liberdade. A gente tem que aprender com esses caras a ser livre. Eles já fizeram a parte deles. Agora a nossa aldeia, aldeia ao mar. Olha que coisa esplêndida. Esses caras iam fazer a paisagem, eles pintavam essa paisagem, mas eles interpretavam conforme o sentimento que estava dentro deles, o momento deles, né? A expressão pura, aqueles telhados vermelhos do lado esquerdo aqui, ó, olha que coisa estupenda, né? Árvores, flores, plantas, horizonte. É uma profusão de cores, né? Organizadas de um modo realmente belíssimo. Aldeia no mar, ou à beira-mar. Duas garotas no jardim. Nenhum problema na questão da anatomia, tem que ter uma anatomia. Nenhum problema. Ah, mas o que, que são esses losangos aqui deformados? Flores. Deduzo eu, garotas no jardim só podem ser flores. Mas não parecem flores, não tem problema. Isso é assim. É a linguagem do expressionismo que ele desenvolveu. Hoje em dia a gente já tem isso aí há muitos anos, né? Isso é de 1914. Imagina, já tem muito tempo. A gente já passou mais de 100 anos assim. Hoje em dia a gente está livre para fazer o que a gente bem quiser. Duas mulheres, olha só, mesma coisa. Uma cena bem parecida. Ele deu até uma feição mais naturalista um pouco, né, para a mulher, né? Mas
absolutamente não sai da linha, não sai da linguagem dele, né? Belíssimo trabalho. Duas mulheres. Agora vocês vão ver uma xilogravura. Olha aí. Sabe quem é esse? É São Francisco, olha só. Eles usaram, muitos alemães, a xilogravura, a xilografia, né? Faziam muitas xilogravuras. São gravuras feitas em madeira, xilo, madeira. Ah, mas isso é uma coisa tão diferente daquilo que eu estava fazendo. Sim. Ah, mas pode? Pode. Está aí, ó. 1919. Da mesma maneira, ó, a grande profetisa. Esse já tem mais a ver com o que eles faziam, estavam fazendo. Essa coisa mais deformada. Lembra muito aquelas máscaras africanas, lembra muito aquilo que influenciou Picasso. Né? Lembra muito o cubismo no sentido da origem. Mas ele aqui, ele não necessariamente está visitando a origem africana. Aqui, ele está sendo apenas e tão somente expressivo, expressionista. A grande profetisa. Doutora Rosa Shapir, 1919. Olha que beleza. Que trabalho, hein? Não existe perspectiva aqui, na verdade. Ele simula uma perspectiva sem se preocupar absolutamente com nada de perspectiva. Ele faz esses toques aqui, mas isso não é absolutamente um rigor, não é uma indicação de que, ah, então ele fez uma coisa naturalista. Não há nada naturalista aí. É tudo livre. Espontaneidade completa. 1919, doutora Rosa Shapiro, Carl Schmidt Rottluff. Olha o retrato de M. Olha que coisa linda. Veja. É para isso, né? Para a gente ter liberdade, curtir a beleza. Olha a beleza isso. Ó. Ah, mas o olho não parece um olho, não tem problema. Um olho tem pálpebra, o outro não tem. Não tem problema. É pura expressão. A beleza da textura, olha. Textura do incompleto. Intencionalmente incompleto. Isso tudo foi intencional, foi pensado por ele. Retrato de M. E aqui, autorretrato com cigarro. É fantástico. Autorretrato dele. Com cigarro. Muito bom também. Belíssimo. Ah, mas o que são essas bolinhas? Não importa. Fazem parte desse movimento aqui, ó. Tem um movimento aqui, uma circularidade em torno do rosto dele, que está com essa expressão, está com esse cigarro, charuto, o que for. Muito belo. 1919 também. Aí a gente dá um salto, vamos para 1930. Pira a noite, olha que interessante isso. Que trabalho fluido, né? Como é que a tinta branca, ela escorre quase, cria um outro barco, né? No reflexo, né? Pira a noite, uma liberdade completa. Esse está até moldurado. Muito bom, né? Realmente um trabalho hiper contrastado, né? Parece aquelas fotos que você tira com flash, né? O fundo fica tudo escuro, mas aqui ficou tudo iluminado. Mas veja, tem uma escotilha, tá vendo? Aparentemente, né? Parece uma coisa de escotilha, mas não é, né? Tem um bico de barco aqui, gente. Não importa se é ou não é uma escotilha, entendeu? É liberdade absoluta. 1930, Carl Schmitt Rottluff, pira a noite. E aqui, noite no quarto. Beleza, pura. Transparências. Você vê coisas aqui, vê cadeiras, vê
espreguiçadeira. Você vê até uma pessoa aqui, um ser deitado. Será que está por trás da cortina? Tem a lua, tem um dado de poesia lá no fundo, não é essa lua aqui? E a composição totalmente livre. Sombras na cadeira. Sombra do quê? Não importa. Pode ser uma fruteira que esteja em cima da mesa, que a gente não está vendo na composição. Nenhum problema. Muito interessante, realmente. Veja esse aqui, de 1936, Samambaias. Isso é uma pérola, né? Eu realmente fiquei encantado com o Carl Schmitt Rottluff. Ele se transformou num... uma espécie de um ícone para mim agora, uma coisa assim muito familiar. A gente busca essas conexões muitas vezes, né? Às vezes a gente gosta apenas e não vai fazer parecido ou não vai colher do mesmo saco, né? Sabe aquela fruteira que tem você vai a uma feira livre, tem uma fruta, tem uma barraca da maçã, barraca da laranja, barraca... Esse Carl Schmitt, ele colheu de algumas barracas e eu estou vindo atrás colhendo também. Eu sou do mesmo, assim, sou familiar dele, né? Me sinto assim. 1950, árvores. Olha que beleza. Veja como ele cobre aqui por cima com esse azul, não sei se isso aqui é um cobalto, não sei bem. E ele faz uma transparência. Estava diluído, olha aqui, ó. Esse branco rosado que estava por trás fica aparente. E ele deixa. Ele se interessa por isso. Aqui ele faz uma tora, não sei se é de madeira, se é um poste, deve ser de madeira, tombada, cria uma certa perspectiva, mas isso não importa. Aqui também. Isso não importa. A casa não tem porta, a casa não tem janela, isso também não importa. O que importa é esse conjunto, esse verde em cima das árvores, né? Uma coisa, esse troncos violeta, esse universo que ele cria. Né? Árvores, 1950, do Carl Schmitt Rottluff. Aqui, natureza morta com garrafas e folhagem. Coisa bela. Né? Acho que sintetiza bem, né? O que é um trabalho... possui a identidade, né? Você vê a identidade aí, expressa. Caracóis do mar, olha isso. Olha as cores disso. As formas que ele cria a partir dos caracóis, das conchas, né? Das flores, das cores praticamente puras, né? Quase que iridescentes. Né? 1953. 1956 ele faz Árvore e Lua. Olha que beleza. Que belezura. Essa lua é uma beleza. Essa lua é uma beleza. Árvore lua. Natureza morta. Olha isso. Eu só tenho a dizer isso, que é uma identidade completa. É como se a gente estivesse entrando no museu e vendo a obra do Carl Schmitt Rottluff. E, assim, chama atenção alguns recursos, como ele manter aqui esse contorno branco do fundo, né, aberto, criando um momento de luz e vibração em torno, ele realmente... Mais uma árvore-lua. Opa, essa aí já foi. Epa. É no jardim, é jardim de inverno. Jardim no inverno de 69. Olha que beleza. É lindo demais. Eu acho isso absolutamente lindo. Já no finzinho...
da vida dele. Ele que falece em 76, né? E aqui um que eu achei lindo demais, quis colocar, não tinha data, mas tudo bem, né? Casa na curva da estrada. Que beleza. Um trabalho belíssimo. E hoje, eu pensando aqui com os meus botõezinhos, eu resolvi fazer uma coisa muito curiosa. Vamos ver se vai dar certo. Vou fazer uma coisa muito curiosa. Vocês vão ver aqui todos os trabalhos aparecerem. Pá, pá, pá. Muito bem. Se os trabalhos aparecerem, são um monte de trabalhos. Né? Vamos fazer um negócio aqui. Ó. Primeiramente, deixa eu fazer isso tudo aqui. Ó. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou colocando agora um a um lugar. A gente vai ver esse conjunto de trabalhos do Rotluff inteirinho, ó. Olha que coisa legal. A gente vê esse conjunto. Eu vou ter que pegar alguns e, obviamente, reduzir, né? Vamos botar aqui do lado. A gente vai fazer um passeio agora inteirinho. Na obra dele. Eu não fazer isso agora, não. Vamos fazer aqui, ó. Olha que beleza. Quantas belezas, né? Na obra desse artista que a gente não conhecia e é um representante fantástico do expressionismo, expressionismo alemão. Olha aqui, olha que belezura. Vou pegar essas chilos, vou botar aqui também, que queiram ou não, são parte dessa. Olha que obra maravilhosa, né? E aí a gente vai passear lá dentro. Vamos olhar esses trabalhos pertinho. Em sequência, sem se importar com os detalhes do trabalho em si. Olha aí. Olha que delícia. É isso? Não faz sentido? É uma obra inteira, íntegra. Olha só. Ele vai se modificando em alguns momentos, cria coisas novas. E a partir dessas coisas novas, ele vai continuando no processo criativo. Olha só. Olha que beleza. Às vezes vai para um canto, às vezes vai para outro. É normal isso. Todo artista faz essa variação. É normal, é natural. Às vezes se repete um pouco, às vezes... Olha que linda essa xilografia. Nossa. Ó. Que beleza, né? Esse é um expressionista alemão. Em alguns momentos ele até tem uma leveza, né? Nem sempre é tenso, mas muitas vezes tem essa coisa meio... Você vê que essa lua aqui, olha só, a
a lua nascendo, ela é bastante enigmático, né? Como aqui também, né? Esse último trabalho que eu não tenho data. Muito belo, né? É um artista realmente belíssimo, né? Não é belo? Belíssimo. Esse aí é o Carl Schmidt-Rottluff. Que eu mesmo já tinha visto poucas vezes. Não me lembro de ter visto ele ao vivo. Não me lembro. Mas agora eu vou estar atento. Isso é que, para isso que serve a gente pesquisar e conhecer coisas novas. Próxima vez que você olhar um Carl Schmidt-Rottluff, você vai... Ah! Saquei. Belíssimo, né? Que bom que vocês gostaram também. Eu também gostei. É isso, pessoal. Muito obrigado aí pela companhia, por esse passeio maravilhoso, por essa obra desse grande artista. Vamos em frente. Amanhã não teremos pintura ao vivo. Outra vez a Net estará aqui, mas por outro motivo, já foi agendado tudo, então eles vão vir aqui para resolver uma questão aí do aparelho, etc. Mas amanhã teremos o café no ateliê, às 18 horas. Então a gente se encontra às 18 horas. Tá bom? Valeu, gente. Muito obrigado pela companhia.